Homenagens, tradição e cultura marcaram a terceira noite de apresentações e homenagem aos 30 anos do município de Querência. Quem quiser saber quem sou, olha para o céu azul e grita junto comigo: viva o Rio Grande do Sul! O lenço me identifica, qual a minha procedência, da província de São Pedro, padroeiro da querência. Ó meu Rio Grande, de encantos mil, disposto a tudo pelo Brasil. Querência amada dos parreirais, da uva vem o vinho, do povo vem o carinho, bondade nunca é demais. Uma grande satisfação, né? Querência 30 anos. Então, com certeza, toda a equipe que organizou, todas as entidades que toparam participar com a gente das apresentações, de envolver Querência 30 anos. Então, a gente fica muito grata, né, com todas essas pessoas vindo ao encontro da gente e celebrando Querência 30 anos. Eu acho que toda a comunidade merece, né, desde os primeiros que chegaram aqui, quanto aos últimos também que chegaram. Então, a gente, todo mundo somando, né, uma força só. E é gratificante para a gente que esteve à frente, né, desde o começo. Né, a gente ligou as luzes no dia 21 de novembro. Hoje estamos na terceira noite de apresentações. E ainda temos dia 18, né, véspera do aniversário do município, que é dia 19. Maritizil, com um grande show, espetáculo aqui na praça. E encerrar com o Réveillon, né, no Lago Betes, onde a gente vai finalizar todas as apresentações. Lembrando que a ornamentação da praça, ela fica até dia 16 de janeiro, conforme o projeto que a gente fez juntamente com o Estado. Então, para a visitação à praça, tanto o lago, todos os espaços que foram proporcionados para a comunidade, vai ficar até dia 16 de janeiro. O prefeito Fernando Gugem esteve assistindo às apresentações e já aproveitou para convidar a população a estar presente no show da dupla Maritizil no próximo sábado, dia 18, véspera do aniversário de 30 anos da cidade. Mais uma belíssima noite. Mais uma vez, parabéns a toda a comunidade querenciana envolvida com o festejo dos 30 anos de Querência. Muita gente participando. Agora, hoje, a apresentação dos povos indígenas, né, a cultura indígena, do outro lado, a apresentação da cultura gaúcha, né, CTG, apresentou a apresentação, muito bonito, tudo que tem sido apresentado, né, o grupo de danças agora por último, enfim, tudo muito bem feito, tudo muito bonito. Né, mais uma vez, parabéns à Querência, parabéns a todos os envolvidos nos festejos de 30 anos. Então, participe do restante dos festejos, dia 18, na virada, para 19, Maritizil, grande festa, você está convidado. Eu não vou estar aqui, mas desde já quero dizer parabéns à Querência e parabéns a todos vocês. E dia 31, a grande festa da virada, né? Parabéns mais uma vez, Querência, 30 anos, e que 2022 venha com muita paz e muita saúde e sucesso a todos. Sou da geração mais nova, poeta bem macho e guapo, nas minhas veias escolas. Deus é gaúcho, de esporte.
deste Rio Grande gigante, mais uma estrela brilhante na bandeira do Brasil. Deus é gaúcho, Deus pode mango, foi maragato ou foi chimango. Querência amada, meu céu de anil, este Rio Grande gigante, mais uma.